casa. Oi, gente! Ô, Domir, ô, Ale! Oh. Bom dia! Deixaram o carro aí? Tá aberto aí? Tá aberto? Tá, mas eu vou aí, peraí. É porque tá com barro, né? Pagou, já entrei. Vou chegar um pano nosso aqui. O quê? Pô, nossa. Você também, ó. E aí, Bia, tudo bem com você? Deus, graças a Deus. Ai, tá que bom. Delícia. Valdomiro de bota lá. Chico Abelha. Tá com cara de roceiro, Valdomiro. Esqueceu o chapéu em casa, trouxe outro? E as goiabas? Arrumei outro. É, você viu, Nico? Maravilha, já chega comendo. E aí, Chico, beleza? O Valdomiro deixou alguns pés de goiaba, Valdomiro? É branco ou vermelho essa ali? Deixei isso no meu filho, mata eu. Ah, não fica tirando as coisas, não. Deixa. Não, boa, não. Não tira nada, não. As goiabas vermelhas eu... Deixei todinho. E aqui é importante que o povo passa com fome pra comer. É. Né? Não deixa ninguém passar com fome. Só que não estão comendo, não. Tá caindo tudo lá. Tem muita goiaba, né? Sabe que tem muita. É branca ou é vermelha? Essa aí eu acho que é branca. Ai, adoro. É que eu mais gosto. Tem vários pés aí, tem um monte de pé. Tem bastante. Tem bastante pé de goiaba. Nossa, que delícia. Bonito, o que aconteceu aqui? Passou um vendaval? Ah, eu fiz um regaço aqui. Tô vendo. Ah, não. Tem que dar uma limpada aqui pra começar a secar a terra, né? É. Porque com muito... sombra, a terra não seca. É difícil. Aí vira aquela terra pastosa, não vai, não, parece uma liga, você, né? Você vai plantar já, então, né? Vou, a semana já começa. Tomara que dá uma maciada, né? Aí eu vou começar a capinar, eu vou começar a plantar milho. Milho e feijão, se Deus quiser. Ah, mas já deu uma caprichada já. Cadê o ovo caipira? Cadê as galinhas? Pois é. Calma, que não isso. Chegaram ainda. Não chegaram as ainda. As galinhas não chegaram. As galinhas não chegou. Tá pra vir, né? Mas já vai foram chegar, convidadas, vai chegar, já foram chegar. Convidadas. Ah, já tô, a baiana tá aí? Convidada pra vir pra aqui. A baiana tá aí? Tá. Vamos subir. Ah, ela tá tomando banho. Ah, tá tomando banho? É, acabou entrando no banheiro, tomar banho. Ah, tá. Então posso botar o carro aqui dentro? Será não? O que você acha? Claro que pode, Chico. Não, você que sabe. Não tá esperando ninguém? Não. Então tá bom, então vou botar aqui pra cá. Oi, Alexandrina. Bom dia. Você tava se arrumando pra nós? Eu tava. É que eu despencada assim, eu já recebi um fã hoje, assim, toda despencada. Então é melhor se arrumar, né? Aí, então eu tinha que ter me arrumado mais cedo. Bom dia, bom dia. Bom dia. Tudo bom? É que eu tava muito despencada. Daí eu digo assim, agora não pode sair mais despencada do que o que eu já tô. Aí eu fui por arrumar os albergues, né? Legal. Ai, Kiko. E aí, trouxe a Adriana aí pra conhecer o sítio. Ai, que beleza. Pode apagar esse rádio aí? Pode tirar. Até agora eu tô quase. Pronto. Olha quem tá aqui, olha quem tá aqui, olha quem tá Zulu. Aí, querendo já sair no vídeo. Olha quem tá aqui, olha aí, Zulu. Olha lá como ele tá contente. Olha lá. Ó, Zulu. Esse Zulu é uma felicidade. É a cara da felicidade. E Adriana! Tá vendo no dia da lama. Ai, Ale, que delícia. Nossa, muito feliz com vocês. Muito. Gente, oi, Zulu. Olha o jardim ali. Você viu meu jardim que eu tô fazendo ali? Já vi, tá lindo. Você tá feliz? Você tá feliz? Tá feliz? Ali é o jardim que eu já tô fazendo. Um jardim. Já tá emagrecendo aqui, Ale? Eu já emagreci um pouco. Vem aqui que eu vou trocar de chinelo. Oh. Ai, você é nossa. Ale, que maravilha. Que nossa, minha filha. É muito gostoso, não é? Põe essa malinha do Chico que eu vou botar no chinelo. Ale, que maravilha. Nossa. Entre meu pai do céu. Entre pra cá que você vê. Nossa, Alexandre, mas já tá muito limpo aqui, hein? Nossa, Chico, tá muito gostoso. Aqui tem presente pra vocês, ó. Tem? Aqui. Nossa, sua casa já tá chique. No, então, olha. Olha que beleza. Nossa, o povo tá tudo querendo. Mostra a casa da Alexandrina. Mostra a casa de novo. De novo. Não, vamos. Mas ainda falta. Depois a gente mostra. Vamos, vamos ainda chegar. Falta. Aí. Ainda falta, né? Ainda falta arrumar. Diz que amanhã vem um pedreiro aqui. Amanhã? Amanhã. Sábado de carnaval. Ale, que delícia. Olha, que delícia! Você precisa de ver. Não, eu quero ver tudo. Então, você vai querer ver? Você pode mostrar pra ela agora? O quê? A casa? A casa, foto? Peraí que eu vou deixar minha sandália onde? Não, não se preocupe com sandália, não. Não, já tirei. Vai aqui, ó. Põe aqui. Você põe vai aqui ter que sair lá fora, vai sujar de novo. É, se preocupe, não. Meu Deus, que delícia, Lê. Aqui o quarto. Vou deixar aqui. Ó, o quarto do casal. Olha só pra pintar. Olha como tá. Tá vendo? Que espaço que você tem! Que espelhão pra você poder. Você tá até aqui pra poder arrumar os cabelos.
tá bem. Nossa, até aqui, ó. Lembra do outro quarto, como era? Apertado. Era brinca de pega-pega, era noite toda. Ah, é? Você fica se pegando aqui? É, ué. É mais só. Pega-pega. Esse vídeo, então. Que nada, isso só dá mesmo. Alexandrina vai ensinar a brincar de pega-pega, porque eu não sei que jogo é esse. Tá bem aqui, inventou. Ô, Domingo. É diferente de esconde-esconde. Ah, é, pega-pega. Já tava bagunçado ainda, mas difícil de pensar, né? Mas aí um pouquinho vai fazendo. Mas não é gostoso? Aqui já dá pra cozinha? Aqui vai pra cozinha, mas eu vou fechar Jesus. Isso aqui. Jesus! É muito gostoso, né, Adri? Benza Deus! É muito gostoso. Benza Deus! E aquele chapéu ali, de quem que é? De quem é esse chapéu aqui? De quem é esse chapéu aí? De quem é esse chapéu aqui? Que chapéu tá fazendo aí? Olha lá o dele! Olha lá! Olha o tá... modelinho! Olha aí! Não, nós parecemos uma grilha, para com isso! Muito. Nossa, Rodolfo, eu tô feliz com vocês. Putz grila, que maravilha. Quem que dorme aqui, Rodolfo? É, visita. Vocês. Vocês? Guardando vocês. Ah, mas essa cama é muito pequena. Não cai casa mais, não, né? Não, não. Não cai terra. Essa cama não, não é muito pequena. Não. Rodomiro, pra nós tem que ser duas dessas. Tem uma situaçãozinha aí pra tirar, tem alguma coisinha. Ah, aos pouquinhos vai... tudo vai se resolvendo. Oi, tipo, essa cama tem que ser duas dessas pra nós. É? Nós é muito espaçoso. É? É. Nossa, vocês... Você ah, dorme? Não é não. Nossa cama tem esse tamanho. Mas você dorme um distante do outro, né? Que negócio é esse? Não, não. É que no nosso pega-pega ocupa espaço. Ah, é? Tem que cair da cama então aí. Ah, é que a gente brinca de várias posições no pega-pega. O banheiro, você não viu o banheiro? Ai, que você fez? O banheiro botou uma... Tá verde? Ah, é por causa daquele replástico. Ah. É, replástico de droga. Ai, gente, que maravilha. É, tem alguma coisinha pra fazer, né? Deixa eu chegar lá. Devagarzinho, isso vai, é bom. Vai. Ah, gente, a girafa. Que linda, com as bijuterias. É, foi aqui. Acho que aqui tem uma pra você. É, Adriana. Uma linda pra você. Amei. Então, deve ser que tem uma aqui, ó. A gente ganhou isso aí? Olha que coisa mais linda. Então, a mulher que veio um casal aqui e acabou de trazer. Pra adorei, linda. Foi hoje de manhã? Foi. Ah, foi. É? Nossa, nossa, bonito foi. Mesmo, hein? Olha só. Olha lá o seu, ó. Tá vendo o seu? Ah, vamos ver. Abre aí, abre o nosso. Só vamos abrir aqui fora. Ah, outra. Mas da mesma cor, ó. Eu já tinha achado linda. Quem mandou, gente? Quem deu? Foi um casal. Ui! Você não lembra o nome, né, Alexandre? Não, ele acabou de sair daqui. Sim. Mas então vamos dizer aqui. Como que é o nome, Valdomiro? Casal que acabou de sair daqui. É o Ian e a Leti. Leti. Da onde? Da é onde, de Guarulhos, São Paulo. Ah, é? É. Olha. E cadê, eles não deixaram papel, nada? Ou cartinha? Deixa vê eu se, ver. Vê se às vezes tem aí dentro. Ah, ela que faz. Que lindo, tem mais coisa. Olha, aqui. Ela que faz, a esposa dele. Olha que ai, lindo. Gente, mandou um creme. Tudo isso aí ela deu? Ela deu tudo isso aqui. Nossa senhora. Olha, olha que batidinha. Olha o que ela fez. Olha. Ah, olha que lindo. Ai, que lindo. Nossa, minha cara, né? É, a sua cara. Minha cara. Olha, olha aqui. Gente, tem que saber o nome dela pra gente agradecer. É. Ai, gente, olha aqui. Ai, amei. Ela amei, amei. É o Irã. Gente, ela deu a bolsinha já cheia de coisa. Nossa, obrigada, assim. Eu amei. Eu também amei, obrigada. O creme, que agora eu olha agora pra tô isso. Só que ela só deu presente pras mulheres, não, e pra nós, mais né, Valdomiro? Não sei, ah, mas eu ganhei presente também. Você ganhou? Ganhei. Creme de barbear? Não, eu fui não falar. Nossa, é pena que eles não deram. Esses panos de prato são bonitos, hein? Nossa. Ou é toalhinha? Ah, eu vou usar como toalha de mão. Toalha de mão, esse, né? No banheiro, sabe? Pra visita, que tá muito lindo. Gente, mas pelo amor de Deus, não tem um lugarzinho aí falando quem que são as pessoas? Tem. É o Irã. É o Irã. E como que é o nome dela? Ah, onde não, vai? Arrasou. Mas eu vou te falar. Arrasou. Village people, village people. Quer meu chapéu? Bota meu chapéu. Vai lá, vai lá. Nossa, amor, você não acredita? Cowboy fora da lei, sua. Gente. Jesus. Não, minha banda. A baiana e o cowboy. Ah, gente, muito obrigada. É o Irã e como que é o nome dela? Ai, que nome. Gente, como que vocês não anotaram? Irã e... Iraque. Não. Não, não é guerra, não. Não é guerra. Eles são da paz. São da paz. Ô pessoal, vocês estão assim embalados aí, mas vamos fazer comida hoje ou não vamos? Vamos, claro que vamos. E qual que vai ser a comida, Alexandrina? É costela com calabresa, assada na panela de pressão. Na panela de pressão? É. Então vai ser rápido. Eba! Vai.
Mas você vai fazer no fogo a lenha? No fogo a lenha. Oba! É, no fogo a lenha. Oi, beijão na lenha. Faz muito tempo que eu não cozinho no fogão de gás. Pode ficar com você aí. Agora acabou de gastação de gás, né? Agora acabou. Agora a gente só cozinha. Gente, amei demais. Coisa mais linda. Muito obrigada. Bom, então agradece o Irã e a esposa do Irã, né? Irã e esposa. Gente, muito, muito, muito obrigada. Eu amei tudo. Tô muito feliz. Legal. Parece que é Natal. Mas é carnaval. É, mas parece que é Natal. Papai Noel chegou. Você vai acender o fogo, Valdomiro? Vou, agora. Então vamos filmar o Valdomiro acendendo fogo. Segura, Alexandre, não. Que essa é a sua. É, vai. Que você quer, junto? É, vocês duas juntas. Gente, olha que coisa mais linda. Olha que coisa mais linda. E ó, é uma girafa perua, né? Porque ela já vem toda enfeitada. Ela que faz esse artesanato? Ela que faz esse artesanato. Mas ela vende? Eu não sei. De repente ela queria que divulgasse isso, fala, né? Fala pra gente se você quer que divulgue, mas ó, é lindo vocês demais. Vocês não têm o telefone, né? É Irá. O marido dela. Mas ela irá, vai assistir. Ela vai assistir, depois a gente vai bota na descrição. Depois, né? É, o Irá e a esposa dele. Irã. E a esposa dele que acabaram de sair daqui. Obrigado, que Deus abençoe a vocês tudo. A gente adorou os presentes, eu é e a Adriana. Muito linda, adoramos. Essa girafa mesmo. Gente, olha que coisa mais perfeita, gente. Que coisa mais linda. E aí você pode pegar seus colares e pôr em um dourado. Pode colocar. É, põe quando você quer pegar o último lá de baixo. Pode colocar a pulseira aqui. É, enfia os anéis aqui, ó. Enfia o anel aqui na perna. Olha, ela faz artesanato. Olha mas só. Não, ela é muito caprichosa, muito. Gente. E essas bijuterias, ela que faz? Não sei, as bijuterias, não sei que ela faz muito ela faz na casa dela. Faz na casa dela? É, ela tem um ateliê lá que ela fabrica todos esses artesanatos aqui lá na casa dela. Você me gostou falou. Mesmo, né? Você vai ficar. Você ganhou assim? Gente? Gostei disso aqui. É? Mentira, amor, a cara da Alexandrina. Não sei, mas. Acho que é da Alexandrina. De repente você. Não, mas eu achei legal o tô de madeira, visual, né? Cara. Ficou bom, não? Ficou? Ficou legal. Acho que combinou. Ficou parecendo um artista norte-americano, ficou? Ficou parecendo com você mesmo. Não, o Rolando Esterco, eu. Rolando Esterco. Vai, não enrola, sente fogo aí, vai. Vai. Olha isso, gente. Aqui, ó. Olha, parece Natal mesmo. Aqui, pra combinar com a letra. Obrigado, Azul. Obrigado. Olha o bolo. E os pãezinhos recheados. É que a gente vai comer agora. Gente, mas então aqui, não precisa fazer. Desculpe, mas não precisa fazer almoço, né, gente? Com tanta comida aí, né? Nossa, mas você não vai fazer a receita? Vai comer doce? Não, mas a gente deixa a receita do outro dia, né? É que você sabe. Esse aqui é o quê? Também é presente? Esse aqui é pão. Mas não é presente. Não, esse aqui é ela que trouxe também. É pão. Ela também trouxe. Gente, é uma que maravilha! Vamos comer? Vamos comer? Eu vou comer uma pera aqui. Não, eu tô brincando, gente. Comer. Vamos fazer comida de vamos verdade. Comer. Mas olha que lanche delicioso que ela trouxe. Você não vai comer, Tico? Um lanche? É, aqui, ó. Esse pão. Esse pão, ó. Vamos comer, gente? Ah, é, porque tem bom, tem suco natural. Aff, Maria. Tô. Mas tô amando. Valdomiro, suspende o fogo aí que eles vão comer porcaria. Não, o que comer? Vai, eles vão comer biscoito, bolacha, eu não como esse negócio nada. Eu tô comendo as frutas. Então olha aqui, eu com o Valdomiro vão comer a costela, vocês comem isso aí. Não, eu vou comer comida. Ô, dá um pedacinho dessa pera? Eu trouxe maçã e pera, viu? Quero comer um pedacinho. Obrigado. Obrigado. É, eu vou comer. Mas aí a gente come junto. Oh, sim. Meu Deus, como tá bem o Zulu? O Zulu tá feliz. O Zulu tá bem. Tá? Ele tá ótimo. Zulu disse que não quer outra vida. Zulu fugiu. É, ele de engordou. Novo? Não, ele não fugiu, ele foi conhecer a área. Aquele ele dia. Engordou, gente. Esperei. Você não achou, amor? Não, ele tá bem. Ele engordou. Olha. Olha lá, ele tá bem. Maúde, você não quer comer isso aqui, ó? Vamos comer fruta, faz muito tempo que eu não como. Eu vou comer um pedacinho, vai, Alexandrina. Pra você não ficar chateada, né? Tem suco natural. Tá bom. É, suco de goiaba. Vai. O Valdomiro tá parecendo um pai de santo. Que é isso, Alexandre? Valdomiro, se você botar um turbante, fica dá pra você botar ali. Tá, tá bom. Joga o Búzios. É. Esse tio vai dar pra você. Então, bom, Alexandrina Bispo dos Santos. Oi. Explica a receita pro povo que nós vamos fazer hoje. É uma costela com calabresa e cebola que a gente vai assar na panela de pressão. Uhum. E os temperos? E os temperos é o meu tempero mesmo. Tempero sal com sal alho. E alho. Uhum. E tempero baiano. Sal com alho e tempero baiano. É.
que eu vou pôr. Que é o tempero da Alexandrina. É o tempero, é. Tempero da Alexandrina. Tempero da Alexandrina. Legal. É. Deixa eu pegar. Deixo, Alexandrina. Eu deixo tudo. Adriana, você não quer sentar? Não. Eu tô curtindo aqui. Alexandrina, então, conta pra nós como que é essa, como que é o processo. O processo é assim, você corta a cebola redonda, só corta a cebola grande e que vai arrumando assim, uma camada de... Na onde vai arrumando? No fundo da panela? No fundo da panela, é. E só põe um pouco de óleo e põe pra assar no fogo. Só com a cebola? Só com a cebola. Não, e o tempero aqui? Que mistura, eu vou misturar na costela e daí eu vou montando ela. Tá, mas primeiro vai só a cebola? Não, é assim, olha, uma camada de cebola, uma camada de costela, depois a cebola e a calabresa. Entendi. Fica tudo assim junto. Em camada. Em camada. Beleza, é. E aí joga na pressão. E aí joga na pressão. Dentro da panela de pressão eu vou arrumando tudo. Você já fez a receita a primeira vez? É a primeira vez. Ah, é? Posso perguntar uma coisa que você não dá? Pode. Não é a receita que o Valdomiro fez? Valdomiro não fez essa na panela de pressão? Não sei. Ele aprendeu no bar. Fez, gente. Ele fez? Eu comi pra caramba. Sério? Fez, que cozinha só com a cebola. Ah. Eu não lembro, não. Também não. Mas não tem importância. Ele fez. Eu tava na sua casa, ele fez. Na pressão? É. É? É. É. Bom, então ele aprendeu agora... com o dono do bar, eu acho. Então agora vai ser a Alexandrina fazendo. É, agora sim. É, porque eu já... Ó, então assim, ó, nós esquecemos que o Valdomiro já fez, então nós vamos fazer de novo. Não, agora não é a moda da Alexandrina. A moda da Alexandrina. É, porque eu não lembrava, não. E porque ele nem me falou. A ver que não lembra tanta coisa. A ver que ele não sabia que a gente ia filmar. Ô, Valdomiro. É, ele já escapou. Olha aqui. Ah, a Adriana falou que você já fez a receita que tá fazendo, a costela na pressão. A costela na pressão com a cebola. A gente comeu na sua casa. Mas eu fiz só a costela. Não tinha essa cebola, né? Não, era com a cebola. Mas a calabresa junto eu não fiz. Ah, tá. A dela é só a calabresa que faz. É que fica muito bom mesmo. Legal. Então, não tinha, então pode fazer, Alexandrina. Nossa. Não, porque se pra não ficar igual, daí a gente ia fazer o peixinho, então. Peixinho frito de... Não, vamos fazer isso aí. É, pra não ficar... Eu não tô afim de almoçar peixinho frito, não. Não é peixinho frito, é aquela folha lá. Açapeixe, é. Açapeixe. Eu nem sei se eu sou o Valdomiro. E é quem? Você não sabe mais quem você é, Valdomiro? Não. Eu só sei que sou filho de Deus, né? Só isso. Mas quando você não sabe que você é, se você é o Valdomiro, quem você pensa que você é? É um ser qualquer, do ser do bem. Ser do bem. É, ué. Só isso. Porque a vida mudou muito, né? É, mudou muito a nossa vida. Graças a Deus. Pra bem, né? Graças a Deus. Pra melhor. Oh, muito, legal. muito. Sabe, tem muita gente que eu fala... Eu só dedico essas palavras assim às pessoas que seguem a gente no YouTube aí, que só tá trazendo só as coisas boas pra gente. Beijo no coração de todo mundo. Muito obrigado. Valdomiro. Muito obrigado mesmo, de coração. Tem Valeu. Gente que comenta assim, ah, mas falta pintar, falta isso, falta aquilo. Gente, pra quem entra aqui não falta nada. Nada. Não, não. É lógico que toda pessoa que tem uma casa, cada hora ela quer mexer uma coisa, melhorar e tudo. Mas pra quem entra aqui, esse lugar tá maravilhoso e perfeito. Nossa, Adriana. A Alexandrina falou uma coisa muito importante esse dia. Esse dia eu tava reparando ela falando. Eu não sei com quem ela tava conversando. Ela falou assim, se essa casa aqui fosse de tepra, de barro, de pau a pique... Pra mim tava de bom tamanho, porque é minha, é nossa, é pela de todo mundo. Pela primeira vez na vida. E eu tenho um lugar pra mim ficar. É. Isso que é o importante que ela falou. Eu falei, eu pupei aqui na minha cabeça, não esqueci não. Porque quando a pessoa fala uma coisa boa pra você, sempre você grava, né? É isso aí. Quando ela falar uma coisa que não tem muito valor assim, deixa eu esquecer, né? Não é isso que acontece na vida? E você tá sentindo isso também, que é minha, meu lugar, meu canto, meu chão. É meu cantinho. Enquanto eu tiver vida, tô vivendo aqui. Plantando. Isso que é importante. Isso aqui não é meu. É de todo o pessoal que ajuda a gente, Chico, Adriana, Alexandrina, eu e todos os nossos fãs. Isso aqui é nosso pedaço, não é só meu. Eu não sou egoísta. Alexandrina já falou que você está sumindo no mapa. Está fazendo o quê? Capinando, trabalhando. É. Agora você some aqui nesses mapas trabalhando o dia inteiro. Opa, agora com certeza. Some. É muito gratificante, olha, muito gratificante. Quem conhece trabalho de roça sabe o que é trabalho de roça, né? Mas é muito gratificante. Com certeza. Eu adoro. A gente olha para você e está vendo. Ah, eu não vejo outro lugar para me mexer a não ser aqui. Fica sonhando até, né? Eu esqueci de tudo nessa vida. O negócio é que eu vou mexer aqui.
aqui que eu tô, aqui que é meu, aqui é meu mundo, aqui é meu mundo de Deus, que Deus me deu, é minha maravilha, é meus fãs do YouTube, eu gravei ontem, meus fãs do YouTube, é meu lugar, aqui é, eu não tenho nem mais palavra pra falar não, é muito legal. Ah, mas a gente tá sentindo, a gente tá vendo, né amor? Tá, não, inclusive tem um amigo nosso, né, que é o nosso cinegrafista, né, que tá filmando a gente hoje, eu senti que ele quis chorar na hora de ir embora, senti na pele. Ele chorou. No primeiro dia que eu vim aqui? Foi, Chico. Eu me senti em casa. É, verdade, eu senti isso, cara. Mas a sensação é essa mesmo. Falei, nossa, casa. Vou ter que ir embora mesmo pra minha casa. Por quê? É o primeiro dia. Isso aqui é meu lugar, isso aqui é meu mundo. É, junto gostoso. Com a minha família. Nós somos uma família, né? Nós somos uma família. É. Entendeu? De noite aqui. Parece que apaga tudo. Vamos todo mundo dormir. Ai, eu não, eu fico sentado no banquinho. Mas isso na roça fica olhando as estrelas. Não. Eu fico sentado no banquinho. Aonde? Aonde? Ali fora. Ali. É. Eu ponho o banquinho ali e fico olhando pra mata lá. Assim. Então, Rodomiro, fogo. E vê estrela. Nossa, cheio de maravilha. Jura, até falei um monte de estrela. Aquela sarração assim, no cair da tarde assim. Rodomiro, o povo pediu pra vocês filmar o dia a dia. É. Pois é, pede pra Alexandrina filmar você capinando. Pra, e você filma ela fazendo as outras coisas. Eu filmei essa semana chovendo. Ele filmou essa semana. E depois que caiu essa reação daquela mata, né? Aí eu filmei ela sem a serração também. Uhum. É, tem alguma coisa assim que você pode fazer uma montagem legal. Legal, mas eles querem saber. Eles querem saber que hora que vocês tomam café. É. Como é que vocês fazem aí isso? Aí vai ter que deixar umas câmeras aqui pra ir filmando. Se você conseguir fazer isso aí, você pegar alguns momentos importantes do dia a dia, entendeu? Ah, legal. Que todo mundo quer saber. Eu vou fazer isso então. Tá bom? A Alexandre lavando roupa. Clima da natureza, como que é o dia a dia seu? Isso, legal, é isso que eles querem saber. Assim, a Alexandrina lavando roupa, você lavando panela, entendeu? Dando comida pro Zulu, porque eles pensam que vocês deixam o Zulu comer só passarinho, rato, separado. Eles pensam. É mais fácil eu ficar sem comer do que o Zulu. Olha lá, mas então mostra. Acabei de colocar um restinho de pera lá, tá com ração, tem aguinha, tem tudo dele, ele é super bem tratado. Agora, a vida aqui fez uma diferença pro Zulu. É. Ele tá mais gordo, ele tá com as patas mais fortes, parece que ele ficou menino de novo, né? É, eu acho super que feliz. Eu tô preocupado com o Zulu, que eu acho que eu vou ter que ir uma academia, ele tá engordando demais. É. Dá uma enxada pra ele. Dá enxada pro Zulu, Ah, não, mas ele falou que ele não quer, ele falou assim, não, eu já tô velho já. Agora é o seguinte, agora só quer curtir só a natureza e o meu dois patrão. Ele tá aposentado? Fala desse jeito. Ele conseguiu a aposentadoria ou não? Não, eu acho ainda que essa semana eu acho que eu vou arrumar um advogado. Eu vou no NPS pra ver como é que tá a cáusula dele lá. A cáusula. Ô, gente, merece. O nosso cáusulo tá muito bom aqui, mas olha, a Alexandrina é muito rápida. Ela já tá no meio da receita aqui. Olha. Então você cortou a cebola em rodelas. Em rodelas. E a calabresa. Você tirou a roupa da calabresa. Tirei a roupa da calabresa. Calabresa nua, cortada calabresa em rodelas. Pelada, sem roupa. Ah, você não mostrou, né, tirando. A roupa dela? É. Não, mas todo mundo sabe. Não. Não, peraí que eu vou tirar de outra, peraí. Mas tem mais calabresa? Tem mais, tem. Não é só duas? Tem que lembrar que não, a gente tá começando a aprender, né, Alexandrina? Não tá acostumado e não sabe que tem que tirar. Não, mas na verdade não tem que tirar isso aí, né? Dependendo da calabresa, você compra aquele negócio plástico duro. Nossa, já pensou comer isso aqui? Não, não dá. Não, não dá. Ele diz que isso aí entra e sai do mesmo jeito que entrou. Deve sair, nem digere. Fica não, não digere, não digere, não. É, isso é péssimo. É que nem o queijo. É péssimo, não é? Péssimo. Não é péssimo? É péssimo. Eu acho que é péssimo, ó. Você vai botar mais uma, Alexandrina? Eu vou ensinar como que tirar. Vamos ensinar a tirar a roupa da calabresa. Eu acho isso horrível, não é? Ah, lógico. Eu não como. É muito horrível. Lá na Bahia tem essa coisa. Tem não. Olha aqui, ó. Alexandrina, eu gostei da sua geladeira, que ela é meio inclinada. Nunca fica a porta aberta, né? Não. É. Não. Olha aqui, ó. Automático. Olha como que tira a roupa. Ah lá. Da calabresa. Aqui você puxa. Ela vai sair. Olha, já pensou comer uma calabresa com esse negócio aqui? Não, não dá. Eu não como. Você não come? Não. Eu acho que tem até corante, com as coisas, sabe? Essa pele aqui. Quando eu fazia, porque eu já fiz isso aqui, linguiça, eu já fiz. Mas aí era com tripa de mas porco. Mas era da tripa da vaca ou aí da come, tripa né? de porco. Aí eu como. A tripa da vaca usava também? Usava também. Olha. É. A dona Sinha colocava ela
enchia ela e colocava assim aquele monte de mangueirinha pra secar. Depois só era encher de carne. Mangueirinha. É, carro aquelas tripas assim. Sim, é. Assim, chama de mangueirinha. É, daí e eu que fazia aquilo ali, né? E alguém tá querendo falar comigo, só que não. Alexandrina, o tempo inteiro tem gente querendo falar com você. O tempo inteiro. Ainda bem que você consegue não sair correndo mais, porque antigamente você saia correndo, né? Nossa, é mesmo. Ele é uma doida. Diferença é ali. Você é costela do que? De boi? De boi. Tudo aqui tá mais sereno, né? Os dois também estão. Tá, até tem um sereninho grande lá fora. Tá. Isso aí precisa cortar em pedacinhos também, não? Precisa, porque eu não deixei o moço ia cortar, mas eu quis cortar. Você não confiou, né, no corte dele, né? Não, é que eu queria mesmo eu cortar. Tá meio congeladinha ainda, né? Não, é que eu tô acertando a junta. Sabe assim, esse? Ah, é? Você tá cortando no lugar mostra, da junta? Mostra aqui, ah, ó, vira. Tá. Mostra aqui. Não, aqui, ó. Você corta nesse meinho, né? Nesse meinho aqui. Você corta no lugar da emenda, é, né? É, no lugar da emenda. Nessa emenda que tem aqui, ó. Ah, agora, tá vendo? Aqui assim, ó. Pera aí, mostra pra câmera. Mostra pra câmera. Ó. Aí. Aqui. Você tá filmando, Chico? Tô filmando. Tô filmando pra todo mundo vamos poder ver se fazer essa na casa daqui deles. Porque tem umas que não tem, ó. Essa daqui tem. Só que ela vai sair pequena, ó. Na juntinha. A costela. Porque tá se cortar em qualquer lugar, você vai pegar essa osso. Do Valdomiro, que come pouco, é. Né? Essa daqui, ó, não vai ter, ó. Não vai dar que certo. Que é um osso só. Que é um osso só. Tá vendo? Aqui, ó. Ele experimenta assim. Aí vai esse tamanhão mesmo. Vai esse tamanhão mesmo. Você vamos... quer quatro, né? Quer cortar com facão? É. Ah, aquele pedação lá? É. É melhor. É, porque ele fica um pedaço menor, vamos né? Vamos ver se aqui tem outro, ó. Tá vendo? O moço deu na verdade, tem que ir batendo a faca e sentindo onde que dá um é. Ah, aqui, assim ó. Que faz. Aqui tá vendo? Ó, tá você vendo? Bate a faca aqui deu certo. Onde não tem osso vai. Onde não tem osso e vai. Ah, aprendi mais uma. É, aqui, ó. Vamos ver aqui. Apesar que eu aqui, acho que eu vou fazer aqui. Tá vendo? Assim. Aqui, ó. Sim, ela entra porque tem um é, vão, porque né? Tem o vão. Ó. Tá vendo? Nada em vão. Nada. Que delícia. Hein? Aqui, ó. Oh, beleza. Agora aqui, quer ver? Aqui já não dá, tem tá vendo? Tem Valdomiro. É, tem uma... Valdomiro. Digo. Seus serviços estão sendo requisitados. Ô, louco. Vem o homem isso? Facão. A força bruta deixa está sendo requisitada. Pra você não... Pera aí. Deixa eu tirar aqui pra você não fazer... Fazer caca. Caca. Tantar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 ant
Eu entrevistei uma pessoa que falou que come o sangue do porco cru, assim, na hora que tá fazendo. Não é bom. Tony, não deu um talento legal que não é não, possível. Não, eu quero assim mesmo. É assim mesmo. Não, como que é? Como que é, Adriana? De graça, Deus já fez o mundo pra receber tudo em alma? Tudo em alma, é. Eita. Essa é boa, né? É. De onde saiu essa? E faz muito tempo, nem precisa retirar, faz muito tempo que eu sei isso aí. Eu não sei, de graça, eu não vou trabalhar de graça pra ninguém. De graça, Deus já fez o mundo pra receber tudo em alma. Mas Alexandrina, isso aí você fala da boca pra fora, né? Porque as pessoas vêm aqui, você dá comida, dá pouso, faz festa, cozinha pros outros. Eu vou... cozinhar é o meu forte, eu adoro. Ah, mas muita gente vem e também traz coisa, né? Todo mundo que tá vindo pra fazer coisa. Eu acho que você tá recebendo os pagamentos dos de graça que você fez. Deixa eu secar aqui. Porque... As almas vai pra Deus, mas também fica pra Alexandrina. Mas pra secar a carne e a cebola não tem água, Alexandrina? Não, mas aqui não pode coisar porque já... eu vou pôr um pouquinho de azeite aqui. Ela cozinha com azeite, ó, Alexandrina é chique. Eu vou pôr banha de porco. Daquela amarelinha. Ah, é banha mesmo? É banha mesmo. Banha. Banha mesmo. Alexandrina, não sei o que aconteceu, agora ela só cozinha com azeite, banha, manteiga. Eu tô precisando ir lá na roça pra pegar, porque eu tô sem... Acho que eu não tenho, não. Ela aprendeu isso com alguém, né? Você tá indo pra roça? Não, tá. Eu não tenho ido, não. Que canal que você aprendeu a usar banho e azeite, Alexandrina? O Chico Abelha. Ah, no canal do Chico Abelha, do YouTube. Eu vou pôr a cebola. Legal. Vou pôr uma camada. Só que você vai fazer escondido aí? Não. Mas dá pra ver. Tá vendo? Dá pra ver? Então deixa eu tirar aqui. Deixa lá. Deixa aqui? Fica melhor mesmo. Né? Ah, é? Tava bom, é. Ah, tá. Eu reclamei de barriga cheia. Não, esse Chico reclama tudo. De tudo. Ai, ai. Bom, então... Agora, coloca a costela. Já coloquei o óleozinho no fundo. E uma camada de cebola. Agora a costela. Só que você cortou pouca cebola, não foi não, Alexandre? Eu vou ver se coisar. Porque eu achei pouca carne também. Mas daí eu vou... Vamos ver. Aí a costela temperadinha. Ah, você ajeita bem bonitinho. Agora aqui, ó. Mais cebola. É. E agora vai a calabresa, é isso? Aí por cima vai a calabresa. É que nem se fosse uma lasanha. É. Só que é com cebola e carne e calabresa. E agora é fogo. O fogo já tá aceso, né? Opa, faz tempo que tá ligando. Olha, eu vou pôr um pouco de salsinha também. Aqui. Por cima? É, pra ficar ela verde. Mas eu vou deixar ela aqui esquentando, tá bom? Oh, meu Deus. Olha ali. Ele gosta de carinho. Ele só não gosta muito de criança. Quem que não gosta de carinho, Alexandrina? Ele não gosta muito de criança. Olha, eu vou pôr aqui salsinha e cebolinha, tá bom? Pra ela ficar bem bonita aqui, ó. Agora tampa. Alexandrina, dá um beijo pro seu pai. Ai, ai. Aqui, ó. Aí, fechar a panela. Fechar a panela. Alexandrina, quanto tempo já ficar pronto? Até fritar. Tá. Ó, eu vou calcular mais ou menos. Deve ter uns 20 quilos. Que isso? Não tem, Valdomiro. Tem. Eu ia falar 10. No máximo 10. Não. Tem quanto? 25? Tem mais, pô. Não. E tem uns 15, 16 quilos, pelo menos. Ah, tá. Pensei que era anos. Porque anos, ó, ele... Anos já é mais de 15, né? É, porque o seu Pedro pegou ele da rua e eu tava lá na casa do Pedro. Então tinha 11 anos. Eu morei 11 anos com o seu Pedro. Mais um tempo depois. É, e mais 6 anos com o seu Pedro falecido, né? Então ele 17 já, no mínimo. Ele já é bem velhinho mesmo. Alexandrina, nós chamamos comerciais. Vamos pros comerciais, gente? Já que a gente volta. Comercial do que vai ser hoje? Comercial? É. Da costela com calabresa e cebola assando. Viu, gente? Tchau! Legal. Seguinte, pessoal, enquanto a Alexandrina tá
fazendo a costela com calabresa, eu vou preparar uma saladinha que tem alface, tomate e um pouquinho de hortelã graúdo. Legal. Aqui, ó, peguei do Jardim da Alexandrina, gente. Esse hortelã graúdo, pra quem não conhece, ele parece com boldo. Eu vou botar a folhinha aí pra vocês verem. No Rio de Janeiro eles chamam de hortelã pimenta. E ele dá um saborzinho especial. Eu tô colocando aqui ele... Você tá filmando a salada também? Claro. Tá? Então, ele dá um saborzinho especial na comida, tanto uma salada quanto um refogado, uma carne, né? E eu gosto de usar ele cru, porque ele fica com sabor bem forte. E dava pra fazer um molho também, um molho com azeite, com um pouquinho de vinagre ou limão e sal. E agora eu vou botar o toque, que são essas flores aqui, que chama-se hibisco. Que eu mostrei em outro filme da Alexandrina, a gente mostrou as árvores de hibisco, ela chama de graxa, tá? E vocês podem usar essas pétalas, vocês podem usar assim, ó, podia colocar ela inteira aqui, ó, pra enfeitar, né? E aí a gente come as pétalas, né? Mas eu vou colocar as pétalas soltas aqui, ó. E olha, come isso aqui, pode comer, viu, gente? Vocês não tem medo, não. E é legal que tem outras cores, se tivesse amarelo, às vezes tem umas cor de abóbora. E além de enfeitar a salada, ela é comestível. Essa folha, ela é meio adocicada, Chico? Você quer experimentar, Valdomiro? Eu quero, depois. Não, experimenta agora pra você ver como você tá fazendo. Aí, ó. Ela não tem sabor de quase nada, eu acho. Né? Você sentiu o sabor, alguma coisa ou não? Não, né? Mas é gostosa, pô. Aí, ó. Tem um gostinho assim, sim. Ficou bonito? Legal. Beleza. Obrigado, Valdomiro. Valeu, garoto! Nossa, que bonita! Gostou da minha salada, Valdomiro? Gente! Valdomiro! Valdomiro! Tem que abrir lá pra ver se tá... Vamos abrir? Então, eu botei alface, tomate, hortelã graúdo e as folhas desse da graxa. Da graxa. E aí, nossa, aí só que eu não botei tempero. Quem quiser na hora, bota um azeite e sal. É, na Bahia a gente chama graxa isso aí. As folhas engraxam o sapato de estudante. Ah, o professor não deixava entrar sem o sapato da engraxada. Hoje vai ser o verdadeiro arroz Valdomiro. Não, tem o verdadeiro arroz da Alexandrina e esse é o verdadeiro arroz do Valdomiro. Não, mas tem o do Valdomiro que a Alexandrina faz. E aí, Alexandrina, meia hora de pressão. Mas tem caldo, olha, tá vendo? Ah, você tava com medo de ter acabado o caldo? Mas deixa eu ver se ela tá mole. Vê lá se a costela já cozinhou. Mas é pra acabar o caldo, Alê? Não. Tanto faz, né? Tanto faz, mas... É que o negócio não queimar. Não queimar, mas queimar, não tá mole não. Então, eu acho que tinha que ficar uma hora isso na pressão. Acho que tá uma secadinha se acabar Mas aqui vai demorar ainda, porque a carne não tá boa não. Tá, né? Eu acho que tem que ficar mais uma meia hora. Você quer botar mais aguinha aí? Eu vou pôr. Bota mais uma aguinha. Não precisa? Não. Olha aqui, ó. Tem muita? Tem. Olha aí, ó. Ah, tem bastante. Tem. Né? Aqui é a água da cebola e da carne mesmo. Não foi nada de água. Mas na televisão eles não falavam quanto tempo tinha que deixar, Alexandrina? Falava, mas eu não sei. Você não anotou, Alexandrina? Eu não. E agora não dá. Agora você põe a água aí e põe pra trás. Tira essa panela da água que já tá boa, que eu vou pôr essa daqui. Chega mais pra lá, gordinho. Pera aí. Fofinho, Alexandre, não é gordinho? Olha como já tá mais carinhoso. Olha como já tá mais carinhoso, gordinho. Isso é bom demais. Olha os dois dividindo o fogão, que coisa mais bonitinha. Mas tá indo bem mesmo. Tá indo bem. Então, quem pega de noite, chama de gordinho. Aqui é pequenininho, mas é igual avanço. Tem espaço pra todo mundo. É cheio de charme. Ai,
presente, mas sumiu o negócio, ficou lá embaixo. Tá vendo que ela já tá... Se não tira, ela já ia queimar, porque ia acabou. Queimar. Alexandre, acabou. Você fez no ponto certo. Foi mesmo. Foi. Aí, ó. E ela amoleceu? Eita. Nossa! Tá molinha? Ela tá divina. Queimadinho lá do fundo, que vai dar o sabor, hein? É. Aí joga o arroz aí, dá uma mexida, faz a farofa. É mesmo, hein? A farofinha. Mas ela queimou demais. Oh. Mas esse gosto de queimado acho que não é ruim. Não. Alexandrina, se não tivesse dado esse queimado, não ia ficar gostoso. É mesmo. Esse queimado, esse queimado que é o charme. É. Essa pimenta não arde. Atrapalha, amor? Não. Do Rio Paraná, minha casa é uma beleza, eu tenho certeza você vai gostar. Fiz uma janela para ficar eu até nos confessar. Olha que da hora. Nossa, que linda ela cantando. Pronto, só comer. Só comer. Só comer. Quem tá com mais fome, Valdomiro? Adriana. Adriana e Valdomiro. Eu tô com fome. Então venha. Então venha. Sirvam-se. Obrigado. Eita, Lelê. Que da hora. Ai, que delícia. Vamos nessa, pessoal. Vamos nessa, que boa nessa. Pega o prato. Isso aí é farofa de arroz de ontem. É a farofa de arroz de ontem. É que como só tinha eu e o Valdomiro, daí eu... Fiz muita. E também o Valdomiro comeu até. Mas também arroz, né? Zulu. Aí, Zulu. Tá com fome, Zulu? Tá? Tá. É já que você vai ganhar, Zulu. Nem que seja pequeno, mas quatro fundos. Eu também. Lá naquele lá tem. Lá naquele outro armário. A Adriana pegou. Porque o prato raso cai tudo pra fora, né? É, não é legal. É. Mas eu vou comer depois. Agora é filmagem da cara de vocês comendo. Zulu fica doidinho. Tá quentinho. Pronto. Eu vou comer um pouquinho dessa farofa aqui também. Saladinha. Ah, eu também quero esse aí. Essa farofa foi feita ontem aqui, ó. Que foi filmada. Ah, ainda vocês já ensinaram, né? Tem uma sobrinha dela aqui indo, ó. Que a Adriana tá fazendo. Não, deixa ele comer também. Meu Deus, filho. Deixa ele comer. Porque a Adriana não vai comer de arroz. Quem falou que não vou comer? Ah, é? Olha lá, não falei que ia comer. Ah, chuva, chuva. Não, deixa olha isso. A chuva chovendo na faixa. Não, vai. Nossa, aqui. Olha, menina. Tem fácil em casa. Aí o Chico já come na panela, né, amor? Não. Não? É, pode ser. Nossa, uma delícia. Olha. Crianças. Aquilo que o Chico falou. Esse queimadinho que a Alexandrina fez. É o diferencial, né? Nossa, cara. É tudo. Olha. Nem tudo que atrapassa o cozimento chega a queimar um pouquinho. É ruim. É ruim. Principalmente a carne muito bem temperada. Fica uma delícia. Esse é o segredo. Dá aquela queimadinha com a nota 10 de novo. Muito esse bom, mesmo. Ó. Gostei da sua explicação. É, aqui, ó. E também tem coisa que é questão de gosto, né? Porque minha avó, mãe do meu pai, ela adorava quando o arroz queimava no fundo da panela. Ela comia aquele queimadinho. Uhum. Valdomiro, então não precisa nem perguntar a nota, né? É 11 mesmo, né? É 11, é. É 11 mesmo. 11. Eu li seu pensamento. Ó, passa na sua casa, você vai adorar. Tá, ó, o máximo. Adriana não vai nem falar. Até o Zulu, olha aí. Olha o Zulu, até o Zulu tá insuportável com o cheiro. Insuportável com o cheiro. É. Tá esperando. É, né? Ele fica doidinho com o cheiro. Alexandrina, você vai dar papi? Vai falar? Tá uma delícia, gente. Passa em casa. A salada tá uma delícia, né? Também. Thank you.
Alexandrina, uma carne dessa eu nem experimentei o arroz. Viu? O arroz especial que ela fez, que ela tá falando. Tava uma delícia, eu amei. Gente, o Baldomiro falou certinho. Essa carne aqui ficou especial. Esse queimado deu um toque nessa carne. E hoje ela tá molinha. Uhum. Até eu que não sou muito de comer carne, tô adorando. Tá uma delícia. Carne gordinha. É, mas eu pego os pedaços sem gordura. Ah, eu gosto da gordura, justamente. Gente, então, ó, esse prato eu tô falando. Tá uma delícia. Faça na sua casa, vocês vão adorar. Agora, cuidado. A gente deixou uma hora na pressão aí. Mas vocês têm que ficar de olho, né, de nariz. Pra ver na hora que acabar a água, tem que tirar. Pra não queimar demais. É uma queimadinha de leve, né, Alessandrina? Dá umas tostadinhas só rapidinho. É, então assim, na pressão deixa uma hora e uma hora vocês tiram e vejam como que tá. Mas a pessoa pode ir abrindo aos poucos pra ver ou não? Tem pode, que né? Pode. Depois de meia hora começar a abrir pra ver como é que tá. É que aqui é fogo a lenha, né? No fogo a lenha, o calor é mais forte. Então acho que no gás, uma hora, no gás normal, de fogão normal, deve dar beleza. Sim. Acho que não vai queimar. Aí dá o tempo de você saber se já tá pronto. Tá servido, gente? Ó, gente, eu tirei mais um pouco. Porque tá irresistível. Eu vou lá pegar tá mais também. Vai lá. E Alê, que você diz, Alê? Tá uma delícia, gente. Passa em casa, vocês vão adorar. E coma bastante igual eu comer. É. Com vontade, né? Com vontade. Bom, agora daqui a pouco é alto abraço, né? Uhum. Para, né? Abre o braço aí, ué. Ô, louco! Ó, vocês vão ter que... concentrando lá, ué. Concentrando. Gente, para, porque a gente falou que vocês estão muito... Tá parecendo eu, Valdomiro? Tá muito... Tá. Imaginado, não tá muito no canto? Tá, joga um pouquinho pra lá. É. Aí. Ei. Agora sim, hein? Ei. Eu acho que a gente tá engordando, por isso que melhor não dá cabe. Melhor dá pro Chico ler. Ah, não, gente. Não fala isso, não. É. Beleza. Moçada, então, depois de uma surpreendentemente gostosa costela... Deliciosa, né, gente? Deliciosa. Costela que ficou além das expectativas. Ficou muito gostosa essa costela. É, nós, antes da gente dormir, né, porque tá todo mundo com sono. O casalzinho ali tá quase... Olha o olhinho pequenininho da Alexandrina, olhinho pequenininho. Nós vamos dar uns abracinhos pra vocês. É, mas tem algum recado, alguma coisa que a gente precisa falar? Eu não tô lembrado, assim, agora tá me fugindo. Não, bom, ontem a gente já mandou um monte de abraço, hoje a gente vai mandar outro. Vamos. Mas daí vocês querem mandar algum recado? Ah, eu quero! Eu também quero. Vocês pediram pra gente passar dentro da casa da Alexandrina, mas a casa não tá diferente, né? Não, ainda tá do mesmo jeito. Ainda tá mais ou menos do mesmo jeito. É, lá fora o Valdomiro deu umas podadas nas árvores e eles vão plantar milho e feijão. Mas como tá meio chovendo, tudo barro, assim, a gente não pode sujar nossos sapatinhos. Então a gente não vai sair lá fora, tá bom, gente? Fica por uma próxima vez, quando o milho já estiver crescendo e tal, já estiver bonito. E aí se o Valdomiro lembrar, quando ele estiver plantando, aí eu vou estar filmando. Aí a Alexandrina filma. Alexandrina vai ser minha câmera. Isso, aí o contrário também pode ser. Na hora que ela estiver fazendo alguma coisa assim, plantando bananeira, fazendo alguma coisa, você filma ela. Subir na árvore. Olha o cachorro lá dentro. Cachorro dentro da sua casa? Deixa eu ver. É o seu? É o Zulu? Não, não. Ah, então quer morar aqui. Quem é isso, Zulu? Eles devem estar querendo morar aqui, Alexandrina. Tinha um cachorro mesmo. Zulu, faça o serviço. Bom, gente. Não pode, acabou de almoçar. É, então, mas eu também, Chico Abelha, preciso dar mais um recado que eu já dei várias vezes pra vocês. Eu não estou tendo tempo de ver todos os recados que vocês me mandam, nem no WhatsApp, nem no Messenger e nem nos comentários. Então vocês me desculpam, eu entendo. E eu já falei para vocês, eu vou começar a fazer pequenos vídeos para responder aquelas coisas que eu acho que são mais importantes para vocês, tá bom? Já está até na hora de fazer. Tá bom. Está na hora de fazer outro já? Já. Já tem já, umas já ideias? Já deu uma semana. Ah, legal. Sim, tem muitas perguntas. Então, beleza. Então, nós já agradecemos aquelas girafas, coisa que nós ganhamos, né? Já, você filmou, né? Mas vamos agradecer de novo? O Irã e a esposa de Guarulhos, que eles não lembram o nome da esposa, mas a gente está agradecendo de coração os presentes lindos que a gente ganhou. Maravilhosos, tudo de muito lindo. Bom gosto. A gente queria que você ficasse, Irã, mas você não pôde ficar, porque você disse que estava com pressa.
Então a gente está mandando um abraço para vocês e muito obrigado por tudo que você e sua esposa trouxe para a gente. Que Deus abençoe. Olá, e que eu vou estar rezando, pedindo a Deus para você conseguir sua casa aqui em São José dos Campos. Eu vou correr atrás de uma chacrinha chique para você, aqui pertinho de nós. Pode crer. Não, não é corretor, não. É mais um amigo perto da gente, né? É, fica assuntando aqui com os amigos, fica sabendo, né? É, vai virar uma comunidade aqui. Vai, né? Trazer pessoas boas pra nós. Legal. Viu, a esposa do Irã, se você quiser, a gente pode divulgar o seu número do telefone pra você vender seu artesanato, tá? Que é muito lindo. Depois você entra em contato comigo. Muito lindo, obrigado. Né, pelo meu zap, que eu vou deixar no fim do vídeo, ali nos créditos, vou deixar meu zap, aí você entra em contato e me fala, aí eu coloco na descrição. Quem perguntar, a gente fala, e se você entregar pelo correio e tal, tá bom? Às vezes a pessoa pode perguntar pra mim também, porque a pessoa tenta falar com você e você não atende. Mas e pra achar você? No Facebook, é Dricaléo. Dricaléo com K. É. Né? E aí é só, se quiser perguntar alguma coisa pro Chico e tiver difícil, pergunta pra mim, que aí eu passo pra ele, resolve e passo pra vocês. Você vai ser minha secretária? Amor, na vida, né? Já sou, né? Quem cuida de você, meu bem? Cada um com seu secretário. O problema é que não é 24 horas. Você tem uma conta. 24 horas cansa. Secretária também. Secretário. É que é tudo companheiro. É tudo companheiro. Companheiro. Né? Um cuida do outro, o outro cuida do um, né? É verdade. Gente, vamos dar os abraços. Vamos ao que interessa. Vamos lá. Os abraços que a turma tá. Um abraço pro meu netinho, Davi. Um abraço, Davi. Que ele assiste você. Raquel Albuquerque de Limoeiro, Pernambuco. Um abraço. O Tony, a Lena, a Bruna, a Júlia e Ana Flávia de Carapicuíba, São Paulo. Um abraço. Jovita Silva, uruguaia que vive em Buenos Aires, Argentina. Um abraço, Jovita. Oscar Xavier de Goiânia, Goiás. Um abraço. Claudete Alves do Bom Retiro, São Paulo, capital. Um abraço. Selma de Carapicuíba, São Paulo. Um abraço. Juliana de Presidente Prudente, São Paulo. Um abraço. Edilson Pires de Teresina, Piauí. Um abraço. Edilson. Evanilton de Minas Gerais. Um abraço. Dona Neia Paixão de Ponta Grossa, Paraná. Um abraço. Newton de Camaçari, Bahia. Um abraço. Jesse de Guarulhos. Um abraço. Denivaldo de Alumínio, São Paulo. Um abraço. Tânia Cristina de Vito e José Jorge de Paula de Maringá, Paraná. Um abraço. Marília Alves de Pirapora, Minas Gerais. Abraço. Heraldo Gama Santos, Rian Inácio, Miriam Inácio Ferreira, Felipe Inácio Gama Santos, os baianos que moram em São Paulo. Abraço. Um abraço. Família Inácio. Parece que eu tava dormindo. Família Inácio. Você tá dormindo já? Não. Família grande, família Inácio. Não, porque eu fiquei assim mesmo. Se bobear, ela dorme com a idade. Eu acho que não. Ô, Alexandrina, precisa fazer um café pra essa hora. Tá pescando. Assim. Tá pescando. Lá, não quer um café? Eu não. Você não quer? Não quero café, não. Francisco e Wanda de Suzano, São Paulo. Um abraço. Rui e Giselda de Piratini, Rio Grande do Sul. Um abraço. Vera Lúcia e sua mãe, Dona Iraci de Salvador, Bahia. Um abraço. Vitalina Rosa Scardovelli de Birigui, São Paulo. Um abraço. Salete Dias de Belo Horizonte, Minas Gerais. Um abraço. Luiz Carlos Marques e Vanira de Piracicaba, São Paulo. Um abraço. Luciano e Silvana de Mirassol do Oeste, Mato Grosso. Um abraço. Vovó Wanda, que mora em Boa Vista, Roraima. Um abraço, vovó Wanda. Herculano e Leda de Santo André, São Paulo. Um abraço. E Ivanilda de Sorocaba, que ligou para Alexandrina agora há pouco. Eu acho que foi ela, né? É. Mas eu não sei se era de Sorocaba. Acho que foi de Sorocaba. É. Um abraço. Foi quem ligou para Alexandrina no sábado, na sexta de carnaval. Um abraço. Para todos que ligou para mim, que eu esqueci o nome. Bom, agora tem mais abraços. Agora deixa eu falar. Cadê os abraços? Tem um... O Zé, que trabalha na marmoaria, aqui em São José dos Campos, mora na rua, na escola, pertinho de casa lá, que é um grande amigo nosso. Que a filha dele queria fazer com nós vídeo junto com a gente, a esposa dele também queria participar, tá? Acabou eles não participando, ela não veio, não participar do nosso vídeo. E o Zé, nosso amigo. Zé! Um abraço! Um abraço pra você, falou Zé! Nós estamos aqui na rua, Zé! Um abraço pra todos do satélite! Na Casa Nova! Venha na Casa Nova! Ei, tem uns no caderninho aqui. Tem onde? Deixa pra vocês dar depois no seu vídeo. Tá bom. Olha, tem aqui uns abraços pra um povo que laçou eles dois na rua ontem.
Eles estavam do outro lado da rua e jogaram um laço assim. É! É a Lídia, Anair e o seu Virgílio, que é pai das duas, é isso? Isso, isso. O seu Virgílio, o senhor quer me conhecer? Eu anotei seu telefone aqui. Eu vou entrar em contato com vocês, viu? Nós vamos lá em São Bento, que eu faço questão de ir, porque o senhor falou que quer conhecer nós e já fizeram o maior cartaz seu aqui. Um abraço pra família! Valeu, gente! Gente, é isso aí? Um abraço pra todos que for pular o carnaval! Um abraço pra todo mundo que não recebeu nosso abraço, porque a gente não conseguiu anotar ou porque a gente esqueceu. Um abraço! Um abraço pra todas as pessoas que querem abraço! Um abraço pra todo mundo que quer abraço! Vai, não vai falar, Ana Padovani? Eu tô te esperando você falar, Ana Padovani. Padovani, beijo! Deixa eu falar. Deixa eu falar. Pra Lúcia. Todo mundo quer. Ana Padovani. Um abraço. Olha como ele se derrete. Padovani, ela vai vir no dia 14. Dela, parece um sabão, dela, né? Parece um sabão. O esposo dela, um abraço. Uma pessoa maravilhosa também. Um abraço. Falou, meu rei. E pra Lúcia de Cosmópolis. E venha pra cá dia 14, venha pra cá. Vocês vão gostar que daqui. Que vai ter o quarto de vocês tá ali, ó, pra vocês dormir, tá bom? Um abraço! Padovani, quando é que sai seu canal? Canal? Estão pedindo pra ela ter um canal no YouTube. Tem um pouco pedindo. Ela quer saber quando é que sai o seu canal, Padovani. Ei, ela vai vir dia 14 pra cá. Tá bom. Agora a gente vai cantar? Vamos. Deixa eu pegar a Adriana que vai cantar. Tá, peraí. Vai dançar, então vou ver se eu acho. Vou tocar de pé, ver se o Davi deixou aqui. Vai ser carnaval? Vai ser carnaval, que hoje é carnaval. Rodomiro, cadê o tradicional beijinho lá de Sandrinha? Ah, que horror! Pô. Às vezes você tomou uma pinga. Capaz, que isso? É beleza, pai. Eu vejo. Eu vejo, eu sinto. O Davi fica tocando lá em casa e ele faz um negócio de segurar pra tocar em pé. Ah, é? Você pode tocar sentada. É, porque senão se eu for levantar a perna pra botar o violão alto, não, aí eu vou falar que eu tô mostrando calcinha. Não, pode tocar assim. Quem que vai tocar? É. Carnaval, não é? Carnaval? É. Ah, mas então peraí. Então vou dar um tambor. Eu queria botar pra cantar. Cadê o tambor aqui na perna? Ó, Elisa e Adriana. E Elisa e Adriana. É de Santos. Um abraço, Elisa. Um abraço. Obrigado, viu? Valeu. Vai lá. Colombina, onde vai você? Eu vou dançar. Vai. Achei a pega no Eu não quero ver. Eu passo a mão, saca, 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 rolha. Bebo até acabar. Minha cueca tava lavada. Cheguei da namorada. Minha cueca tava lavada. Foi um presente que eu ganhei da namorada. Eu mato. Quem roubou minha cueca pra fazer pano de prato? Eu mato, roubou minha cueca pra fazer pano de prato. Minha cueca tava lavada, foi o presente que eu ganhei da namorada. Minha cueca tava lavada, foi o presente que eu ganhei da namorada. Roubaram o coração da minha sogra. Botaram o coração do jacaré. Já sabe o que aconteceu. A véia se mandou e o jacaré morreu. Botaram o coração da minha sogra. Botaram o coração do jacaré. Que sabe?
olha o que aconteceu. A velha se mandou e o jacaré morreu. Não. Outra de carnaval, moedinha, pra moedinha. Ei, põe aqui. Moedinha, moedinha. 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 Sabe, você serve estrela. Serve o sino, serve celular. Pede comidinha agora. Também tô fazendo tanta ruim. Lembra uma de carnaval? É. Cidade maravilhosa. Querido. Cidade maravilhosa. Cheia de caminho, cidade maravilhosa, coração do meu Brasil. E o resto? Acordou, Alexandre? Ó, Elisa e Adriana, desculpa, falei que é de Santo, é do Espírito Santo. Valeu, gente. Ah, Espírito Santo. Oh, desculpa, você vai ficar próximo, bicho. Desculpa, tá? Na cabeça desse aqui, desculpa. Desculpa, é da promoção. Vamos lá.